Gente, a voz dele, é, né? É diferente. Não é voz parecida com nenhum tipo de cantor, né? Obrigado. Eu particularmente, eu não. Eu a hora que eu escutei, eu só consegui ver o João Victor, sem ser, <laughs> sem ser. É exatamente. Entendeu? Não tem. Parabéns mesmo, obrigado, viu? Obrigado. Porque a gente...